esclarecimento aí, né, a todo mundo que tá em casa, velho, infelizmente todo mundo que tá na arena também, né, por falta de estrutura, a SL, ela não consegue jogar um sinal diferente da stream e do palco, então eles tiraram o X-Ray, eles tiraram o mapa, por não entender português, eles acham que tudo que a gente tá cantando é call, então a gente é o único lugar do mundo que vai ter uma transmissão sem X-Ray, sem minimapa, por falta de estrutura da SL, por falta de entender a nossa língua. Então eu peço aí, né, que a educação também aconteça aí no chat também, vamos mostrar pra eles, né, que é uma situação aí dura. A gente aparentemente é o único lugar do mundo que vai ter a maior transmissão do planeta e eles, por falta de estrutura, não conseguem jogar uma transmissão pra internet e uma pra arena, né? Se eles acham que tudo que a gente tá falando aqui é call, eles deviam aprender a falar português, né? Peço desculpa à maior transmissão do mundo de Counter-Strike por não estar podendo assistir com X-Ray e com minimapa, velho. Mas estamos aí, velho. Pra gente é sempre mais difícil. Por mais que eles façam essa festa, eles não vão entender nunca o que é ser brasileiro. E agora aproveita alguém aí da produção e traduz essa porra pra eles. Sempre foi...